Olá pessoal, boa noite. Canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz, mais uma noite aqui com vocês. Nós hoje vamos falar sobre coisas que devemos evitar a todo custo. A primeira é a fofoca. Há uma grande diferença em insinuar coisas e fofocar, mas as duas fazem mal. Evite o alguém disse algo sobre você. Não queira saber. Se não disse na sua frente, por que você vai querer ouvir de outra pessoa que se sentiu confortável em ouvir e não te defendeu? Fofocas dentro da espiritualidade distraem você dos seus processos e podem te levar a julgamentos perigosos. Quem vive de fofoca é uma pessoa vazia, mesquinha, que não tem o que fazer na própria vida, é infeliz e incompleta. Então ela sente prazer em criar o caos e sair fora, assistindo de fora o problema que criou, com que insinuou ou fofocou. A pessoa que insinua ou malda alguma coisa joga a própria sombra em cima de quem ela deseja ser e do que ela deseja ter. Como não pode ter ou ser de forma igual, tenta minar a reputação de alguém com base em informações infundadas, suposições e mentiras. Isso diminui a frequência de uma pessoa rapidamente, porque age na mente. Quem disse isso? Por quê? Você quer naturalmente saber. Cuidado com esse tipo de pessoa. Não é da verdadeira luz. Te informar algo em amor para sua proteção tem uma energia. Te informar algo para confundir a sua mente e te minar é outra totalmente diferente. Jamais sinta-se vitimizado, vítima do sistema, dos chefes, dos colegas do trabalho. Porque o problema não está neles. Isso vai gerar mágoa e raiva em seu coração, tristeza talvez. Pode levar sua mente a planejar uma vingança completa em forma de pensamentos, e sabemos que pensamentos são quantum, geram energia. Ah, mas vocês não sabem o que eu passei. Não, não sabemos, mas você pode mudar isso. Tire o foco do passado. Você não está nele. Se for algo que precise de terapia, faça, sem culpa, sem problema algum. Às vezes é preciso falar para ajudar no processo de cura, mas procure alguém que venha orientado pelo eu superior para ouvir o que você tem a dizer. Nunca aceite o fato de que o que você está passando no hoje, no agora, é fruto do seu karma. Ah, você está assim porque você teve que resolver pendências. Não aceite. Trabalhe em cima do auto-perdão, do amor, da verdade e do que a fonte quer que você aprenda, mesmo no meio da pior dificuldade que já enfrentou ou ainda enfrentará. Se você faz parte de um grupo presencial ou virtual, e sente-se intimidado ou não concorda com alguma coisa, retire-se. Não discuta, tire um tempo para refletir, suma. Se alguém abusa da sua boa vontade e manda mensagens para você depois do seu horário de dormir, não responda. Só se for algo familiar ou algo muito urgente, você não precisa disso, permita-se dizer não. Como também não precisa responder mensagens horas antes do seu horário certo de acordar. Afinal de contas, a pessoa pode esperar. Pessoas têm relógios biológicos diferentes. Você não é fast people, como fast food. Então rejeite o tá, coitado, tadinho, que dó. Nem fique pobre de mim, não dei certo na minha vida. Não encontra um propósito. A vida não é para tornar você uma eterna vítima das circunstâncias.
Pense sempre o que posso fazer com essa situação. Vou narrar aqui o que li em uma matéria. Frodo, no Senhor dos Anéis, disse: "Gostaria que o anel nunca tivesse vindo para mim. Gostaria que nada disso tivesse acontecido." Gandalf, sábio, respondeu: "Assim como todos os que vivem para ter mais tempo. Isso não é para eles decidirem. Tudo o que temos que decidir é o que fazer com o tempo que nos foi dado." Sabe, a calúnia fere. Alguém que te odeia do nada é difícil de entender. Mas há algo no mundo que não vemos e vem do mal. E está dentro daqueles que lhe dão espaço. Então, falemos menos, observemos mais, preservemos nossas energias. Vamos manter a nossa frequência vibracional elevada? Não tenha medo de fracassos, perdas, sofrimentos, porque nada pode controlar a sua vida, só se você permitir. Eu poderia ter ficado deprimida com a perda da minha mãe e ter decidido me tratar com medicações e ficar presa no tempo, em um luto sem fim. Mas é claro, eu sinto falta dela todos os dias. Tenho meus momentos de choro, mas sigo em frente. Era o que ela gostaria que eu fizesse, porque ela era assim. Jamais ficava no chão por muito tempo. Era uma mulher guerreira, lutadora, enfrentava tudo e todos com justiça, sem mentiras. Era muito genuína, muito verdadeira. Ninguém é perfeito, todo mundo sabe disso. Mas temos que prestar atenção às pessoas sombras. Aquelas que projetam o que existe nelas em cima da nossa essência. Minha mãe contava até uma piada, falando nela novamente, onde um grupo de pessoas estava reunida e, confiando umas nas outras, precisavam contar um segredo. Quando foi a vez da última pessoa, ela disse: "Bom, meu segredo, eu não sei guardar segredos." Não ser vítima não é se calar ou não se defender. Estamos em transição e tudo está surgindo de repente, aqui e ali, pulam na nossa frente e pensamos: de onde surgiu isso? Precisamos pegar isso, examinar, refletir, transmutar as energias negativas e nos curarmos. Muita gente é doente, não pode ver outra pessoa feliz. Ela ri, te parabeniza, mas depois se sente mal pelo que você conquistou. Então, lidar com isso não é ser negativo, regressivo ou diminuir a frequência do outro que já está baixa. Lembre-se, tudo que existe aqui nos traz lições. Seja você e cresça. Amadureça sem entregar esta responsabilidade na mão de outra pessoa, grupo ou quem você decidir colocar em um pedestal. Entenda também que não somos iguais. Alguns de nós são verdadeiros oradores, carismáticos, expressam sabedoria, falam bem, possuem ótima aparência e são escolhidos para chamar a atenção de uma sociedade que segue apenas padrões. Afinal de contas, lobos podem conviver com ovelhas disfarçados, mas uma hora ou outra, uivam. São pessoas sem consciência, empatia, emoções. Não possuem culpa, remorso, parece que nem alma. Nenhum conhecimento é dado a um humano apenas, entre quase 9 bilhões, porque ele é especial. Bandeira vermelha aí. Isso faz com que pessoas que procuram a verdade, buscadores, que se doam, acabarem magoados, decepcionados, enganados, abusados em várias áreas e, por incrível que pareça, você tenta avisar. E ainda defendem um lobo, porque olham e veem uma ovelha. Estabeleça limite com quem você abertamente sabe que gosta de te prejudicar, falar coisas que te deixam para baixo, que podem derrubar você. Corte o vínculo, se afaste um pouco. Você precisa manter seu valor próprio e a sua saúde mental e emocional. Para seguir adiante em seus processos, conectado com a fonte criadora e seguindo as orientações do seu eu superior. Se desejar, continue conosco
Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em todas as suas pesquisas e principalmente muita da verdadeira luz.